Boa noite, eu sou Henrique Iwao e nesse período de quarentena eu comecei a fazer coisas para aproveitar melhor a minha casa, como talvez muitos de vocês. Uma delas foi cuidar de plantas. Eu não tinha plantas aqui e desde o começo da quarentena eu comecei a cultivá-las. Outra coisa que eu fiz foi começar a tocar flauta shakuhachi, 30 minutos por dia. Peguei umas aulas com o Thiago Mioto, que já participou do QI, aliás, e fui treinando, até que eu me sentisse confiante para improvisar com ela. E esse QI 150 é a primeira vez que eu improviso com flautas nas quartas de improviso. O QI 150, ele tem a participação do Ian Schuler, que mandou um vídeo para a gente. Eu, Matthias Koole e a Natália Fragoso, nos reunimos via internet e tocamos via streaming em cima do vídeo dele. A gente ainda não tinha visto o vídeo dele inteiro. A gente gravou essa sessão e depois eu mixei essa sessão e eu juntei ela com o vídeo e é o que vocês vão assistir. Depois dessa apresentação, vocês vão ter o Boteco Javaral, um bate-papo com discotecagem e é isso. Se vocês me escutam bem aqui, então é porque o som deve estar num volume bom. Boa apresentação. Esse projeto é realizado com recursos da Lei Municipal de Incentivo à Cultura de Belo Horizonte. O evento conta com o patrocínio do UniBH.